amores, tudo bem com vocês? Vamos a mais uma aula de português? E hoje eu trouxe para vocês uma palavra secreta. Isso mesmo, ela tá escondidinha bem aqui, ó. Vamos lá? Que letra será essa que vai aparecer, ó? Será um L? É, parece um L, né? Vamos ver um pouquinho mais? Apareceu um bracinho. Então já não é um L, é um B. E ó, vamos ver um pouquinho mais. Qual será a próxima letra? Ó, apareceu uma perninha. Veja um pouquinho mais. Ih, R. B, B. Não, são B. B, B, R. R, B, R. E agora, próxima letra. Tchan, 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 tchan. E uma perninha. E um pontinho em cima. Que letra é essa? É o I. B, R, I. Bri. Não é isso? Bri. E aí, ó. Próxima letrinha é a letra... Deixa eu ver, ó. Tem uma perninha fazendo a ondinha, ó. Uma ondinha, duas ondinhas e, ó, duas voltinhas e é a letra N. Como é que fica esse som? Tem o bri e tem o in. Juntando esses dois sons, fica como? Brim, brim. Olha só, que palavra será? E como será o final dessa palavra? Vamos ver? Tem um S. Que palavras começam com bri ou brim? Brinquedo, brinco, brincar. Tem algum nome de algum colega que começa com essas letras? É, na nossa sala tinha quem? Bruna, mas já não tem o I. Tinha Brena. Mas já não tem também o I. Que palavra será essa? Vamos ver qual é a próxima letra. Tem aqui um... O. Como é que fica? O-S. A gente pronuncia primeiro o O, né? Os. Que palavra será essa? Que palavra termina com os? Ossos. Tantas palavras, né? Sei que vocês devem estar falando um montão. Um monte de palavras. E aí, ó, temos o B, o R, o N e a próxima letra é... Q. Q. Que palavras começam com o Q, gente? Eu sei que essa palavra não está começando com Q, mas tem tantas coisas que começam com Q, né? Queixo, queijo, coalhada, quiabo, né? Tantas palavras que começam com Q. Mas aí vamos ver, esse Q sempre fica ligadinho com vogais, não é? Quando vai formar uma sílaba, não é? O Q, o U. Sabemos que o U, às vezes ele fica um pouquinho fraquinho nessa sílaba, mas às vezes ele fica bem forte, né? Por exemplo, no que, o som do U não é tão, não dá pra perceber tanto, né? Tanto é que alguns de vocês até colocam que, esquecem do, às vezes, né? Quando vão escrever algumas palavras. Pois é, no que também, né? Só dá pra identificar melhor o som do que e do I. Mas será que o que vai acompanhar este U aqui? Vamos ver? Quer, que o é, quer. Vamos juntar as primeiras sílabas. A primeira sílaba foi brin, quer, não é? Brinque. Será que é brinque? Não, mas lembra que lá no final tinha um os, brinque os. Será? Vamos ver. Vamos ver o que mais. Essa palavra é comprida, né, gente?
Tenho de. E aí, alguém já descobriu que palavra é essa? Será que depois desse de tem um é? Brinquedé? Será que é um i depois desse de? Cadê, né? Como é a família do de? Quem lembra mesmo é da, de, di, do, du e depois no final tem de. Será que é brinquedão? Tchan, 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 tchan. Então vamos à próxima letra. Ela está aparecendo. E ela é redonda. Ela é redonda. Será que é um A? Brinquedá? Não faz muito sentido, né? Brinquedá. Vamos lá. É um O. E depois o O? S. Então, que palavra formou? Brinquedos. Essa palavra é dividida em três pedacinhos, né? Brinquedos. Três sílabas, né? Vocês lembram que são sílabas? São os pedacinhos que formam a palavra, né? Brinquedos. Mas aqui nós temos uma letra que eu vou falar em especial. Hoje a tia vai falar sobre essa letrinha aqui, ó. A letra R. Lembra que nas aulas anteriores, aqui em sala com vocês, eu falei sobre os sons da letra R? Que a letra R ela pode apresentar diversos sons? Na palavra brinquedo, vocês percebem que ela passa assim bem rapidinho, ó. Brinquedo, brinquedo. Bem rapidinho, né? Então ela fica um som fraquinho. Por que será que isso acontece? Vamos observar quem está ao lado da letra R? Nós temos aqui, ó, o B, que é uma consoante, e temos um I, que é uma vogal. Vocês lembram quais são as consoantes e as vogais? Vamos recordar? Olha só. Nós temos o nosso alfabeto, né? É esse que nós utilizamos para formar as palavras, com diversas combinações que essas letras fazem, nós formamos palavras. E nós temos, neste alfabeto, nós temos consoantes e vogais, né? Nosso alfabeto é formado por 26 letras. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Percebem que também quando a gente pronuncia essas letras, a nossa boca ela faz movimentos diferentes, ó, A, B, B. Percebem? É muito importante vocês estarem atentos a estes sons, tá certo? E aí vocês vão melhorar, isso vai facilitar vocês identificarem qual é a letrinha que vai se encaixar ali, porque às vezes a gente fica confuso, né? Por isso a gente fica confuso quando vai colocar, ah, aqui eu coloco um D ou um T. Então a gente tem que prestar atenção aqui também, ó. Como a nossa boquinha se movimenta, tá certo? É uma dica que eu dou a vocês. Então, agora vamos distinguir quais são as vogais, as consoantes. Olha aqui. Temos aqui, a tia colocou de azul, as letras que são consoantes. São várias, né? E apenas algumas são vogais. Temos A, E, I, O e U. Essas são as nossas vogais. Lembraram? Então são cinco vogais. Se de 26 eu tiro 5, fica 21. Então são 21 consoantes e cinco vogais. Entenderam? Então voltando à nossa palavrinha, lembra que eu estava falando do som do R na palavra brinquedo? O R. Por que que ele tem esse som? Porque ele fica no meio de uma consoante e de uma vogal. E agora? Lembra que nós falamos dos sons do R? Existe o R inicial, que é aquele que vocês aprendem lá no infantil, né? É, ha, ré, ri, ró, ru. Esse R, ele fica no início das palavras, na palavra rato, rua. Ele é bem perceptível, né? Dá para perceber logo que ele está ali. A gente identifica rapidinho o som deste R. Por quê? Porque ele tem um som mais forte. E aí, a próxima? Temos aí o RR.
Esse RR, ele nunca vai aparecer, tá? A gente nunca pode colocar dois R no início de uma palavra. Sempre vai ficar no meio, certo? E ele também tem um som forte. Carroça. Carro. Certo? Ferro. Dois R's. Por quê? Por que que isso acontece? Já já a tia vai explicar. Certo? Então, dois R's tem um som forte e nunca vai aparecer no início de uma palavra, certo? Só no meio. E existe também o R que fica no meio. Sim, esse R, ele fica no meio, ele tem um som fraco. Ele vai aparecer no meio de duas vogais, certo? Que nem na palavra coruja. Dá uma tremidinha no som da boca, ó. Coruja, aranha, certo? Então, ele tem um som fraco e ele só vai aparecer, neste caso, né, entre duas vogais. E este R que a tia falou hoje? É um R que vai aparecer entre consoante e vogal. E ele também tem um som fraco. Vejam, som forte, R inicial e RR tem um som forte. E R entre vogais e R entre consoante e vogal tem um som fraco, tá certo? E agora vamos a um treino ortográfico? Pega o teu caderninho aí, dá pausa no vídeo, tá? Pega o caderno, coloca o cabeçalho, como a gente sempre faz aqui, tá certo? Coloca data e coloca treino ortográfico. Aí você vai colocar ali do 1 até o 10. Nós vamos fazer o treino ortográfico de 10 palavrinhas, tá bom? Fizeram? Então vamos lá. Primeira palavra que vocês vão escrever é isso aqui, que é isso aqui. Ferro. Lembra? Ferro. Próxima palavra. Relógio. Relógio. Escreveram? Relógio. Será que essa palavra... Olha, eu vou dar uma dica, tá? Tem acento aí. E é um som aberto, ó. Relógio. Deu pra identificar? Onde é que fica esse acento? Relógio. Depois de relógio, a próxima palavra é... O que é que tem aqui dentro? Macarrão. Macarrão. Conseguiram? Macarrão. Esse som é fraco ou é forte? Rão. Rão. Macarrão. Macarrão. E aí? Escreveram? Macarrão. Próxima palavra é... Chaves adora se esconder aqui dentro, né? Vocês já devem ter assistido o programa do Chaves. Barril. Barril. Tem um som aí no final, né? Que parece de uma vogal. Uma dica, tá? Parece de uma vogal. Mas não é, tá? É uma consoante que fica no final dessa palavra. Mas eu também não vou dizer qual é a consoante, ó. Barril. Escreveram? Vamos à próxima. Prato. Pra. Escreve pra. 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 To. Pra. To. Escreveram? Próxima. Estrela. Es. Es. Olha só. Depois da vogal, tem esse sonzinho. Qual é a letra que vem? Estrela. Rádio. Também tem acento aí, tá, gente? Onde é que fica esse acento, hein? Rádio. Rádio. E é um som aberto. Lembra que nós falamos sobre isso? Som aberto. Rádio. Rádio. Pássaro. Pássaro. Pássaro.
Pro. Também tem acento aí, tá? Pássaro. Bicho é esse? Bezouro. Bezouro. Ops, tia voltou sem querer. Free. Oh, frigideira. Frigideira. E agora vamos fazer a correção, tá? Vamos à correção? Eu fiz aqui tipo uma raspadinha. E a tia vai apagando. Vamos descobrir se vocês acertaram, certo? Se não acertou, estamos aqui para aprender e tentando se consegue, tá bom? Aí você vai fazer o quê? Você vai apagar a palavra? Não. É importante nós prestarmos atenção aos nossos erros. Então você vai escrever ao lado da palavrinha a escrita correta. Mas se você acertou, coloca um risco. Se você não acertou, você coloca um tracinho ao lado da palavra que você errou a letrinha e copia ela da forma correta, tá bom? Dessa forma a gente vai estar comparando para da próxima vez não cometer o mesmo erro. E assim que a gente vai, ó, evoluindo, tá bom? Vamos lá? Eu vou pegar aqui a tampinha dessa caneta. Primeira palavra. Que palavra é essa? Acho que tem uma coisa aqui que apaga melhor. Fica melhor para vocês, ó. Dois R's. Lembra? Tem um som forte, porém não está no início, então tem que ser dois R's, tá bom? Próxima palavra é. Olha o acento. Ló. Gi com G, não é com J, às vezes vocês confundem, né? Gi. Ó, relógio. A raspadinha pegou um pouco da tinta aqui, ó. Relógio. E a próxima palavra é ma. Ca. Um R? Será um, dois? Dois. Rão. Maca. Rão. Então, dois R's, um R. R inicial, som forte. Próxima palavra é barril. Terminação em L, lembra que você falou que era um consoante? L, dois R's. Consoante e uma vogal. Consoante, vogal, som fraco. Estrela. Olha o que a tia falou, ó. Estrela. Ó. Importante sim, viu, gente? Colocar acento nas palavras? Sim, eles diferenciam bastante o som. E a próxima palavra é pássaro. Dois S's, mais um R. R entre vogais. Pássaro.
Só é bem rapidinho, né, pássaro? Então também tem um acento, certo? E depois temos besouro, besouro, um R, certo? Entre vogais. E não esqueçam de colocar esse U, viu, gente? Besouro. Frigideira. R, som fraco, entre uma vogal e uma consoante. Vocês perceberam que tem palavras aqui? Por exemplo, pra. Lembra da família do pra? Pra, pré, pri, pró, pru. E aqui, ó, do T, R, tra, tre, tri, tró, tru. Dá pra formar outras palavras? Trovão, trem, triângulo, não é? Temos aqui o fri, frigideira, fritura, frango, né? Fruta. Tem várias palavras que podem ser formadas a partir dessas sílabas. E aí vocês fizeram a correção, né? E para a tarefa de casa de hoje, que vocês irão praticar aí sozinhos, né? Vamos exercitar? Nós temos aqui, ó. Ok? Essa é a atividade de hoje. Um beijo, meus amores. E até a próxima aula, tá bom? Tchau!